toque de cabeça! Ponta esquerda ofensiva. Corta ali o Mandovani, a bola sobe com o Atlético, cruzamento rasteiro, vai chegando! Tira, Júlio! Cruzamento da área, a bola tá viva, vai sobrando, olha o chute! Autorizada de escanteio, cruzamento também da área, bate-rebate, tá viva, olha só, olha o chute! Baldoria, lançamento é longo, é bom. Soares, tá dentro da área, com a perna direita, fez o passe pra chegar. No chão, professor. A bola sobe, a Baldoria bate, olha o desvio. Vai pra fora. 200 likes ainda no Twitter. Autorizado, olha o cruzamento, a bola tá viva, vai sobrando. Treinando com o profissional, torcendo nos jogos. Olha o Goiás, sempre procura, né? Propõe em algum jogo. Então o Goiás precisa fazer isso e logo vai. E olha lá, Larson tocou, é pro Oscar. O Oscar deixou o Vitinho, bate e explode na defesa. Curta! Chegando o Goiás, linda tabela, linda intensidade. Cruzamento do Baldoria buscando o Lucas de cabeça. Pra fora! Consegue passar bem demais ali pela defesa. Júlio, cruzamento pra grande. Suave, Júlio. Cruzamento na grande área, vai passando. Caramba! Deixa na ponta pro Yuri Alves, que faz o cruzamento, a bola desvia no Júlio. Campo de ataque, Atlético inteiro se defendendo. Toque de cabeça é bom, sobra pro Larson que bate! Vamos, Júlio! Lucas!
acabou, Vitor!